Hoje é dia de ovinos, hoje é dia de crioula, essa raça espetacular que parece um bicho selvagem. Será que não é? Conheça o Boot do Richard, a minha marca de calçados de aventura. Bem-vindos à nossa playlist de ovinos. Hoje nós vamos aprender um pouco sobre uma raça chamada crioula. Com L só, né? Crioula. Eu fui nessa feira da Expo Inter esse ano agora. E é uma feira gigante que tem aqui, a maior da América Latina, que reúne o agro inteiro. E aí tinha exposição de diversos ovinos diferentes. E eu vi um que me chamou muito a atenção porque parecia um bicho mais selvagem, que é o crioulo. Que é o que você queria. Vamos então conhecer de perto esses caras. Já me deixa um like agora, mete no dedo, não custa nada pra você, mas pra gente é muito bom. Faz essa gentileza pra gente, verifica a inscrição, esse sininho que tá aí também pra notificar toda vez que tiver vídeo aqui no nosso canal, faça parte da nossa família aqui. Um canal que é só de natureza, bicho, gente do agro, só de natureza. O agro é natureza. Muita gente esquece, né? Disso. Verdade. Que vocês vivem aqui, a realidade, no mato. Vocês vivem, estão em contato com a natureza direto. Sim. Aqui eu quero te mostrar, e essas aqui são ovelhas que estão prenhes. A ovelha crioula, ela não tem essa estacionalidade, então dá uma acentuada, né, quanto as outras raças. Ah, elas entram direto em estro e... Se tu deixar o carneiro e ela tiver sadia, em boas condições, escolha de condição corporal, ela pode estar criando um e pegar a cria novamente. Tem alguns produtores que usam o carneiro direto no rebanho, eu não faço, eu prefiro ter uma estação de monta que eu vou ter um grupo maior de cordeiros. Para você controlar. É, amanhã nasce um cordeiro, daqui a um mês nasce dois, três, então eu não tenho carneiro. Hoje os carneiros estão juntos aqui só para mostrar para vocês, mas eles ficam separados delas. Esses caras aqui então estão em diferentes idades, não? Sim, aqui tem ovelhas com mais de 36 meses, ovelhas boca cheia, essas aqui. Aí elas estão prenhes, que eu comprei elas vieram prenhes. Uhum. E aqui tem um carneiro também, que é um carneiro já usado, como diz. Mas eu quero levantar o meu rebanho, eu quero botar mais peso no meu rebanho. Eu procurei um carneiro melhorador para aumentar o peso dos meus cordeiros também. Não é uma raça muito grande, né? É uma raça tamanho mediano, né? É uma raça tamanho mediano, mas nós estamos procurando, como eu te falei, levantar elas, né? Ter um peso maior. Que é pra, na hora de vender o cordeiro, também ter um... Vamos fazer o seguinte, vamos pegar um bicho desse aqui pra ficar pertinho da gente, senão a gente já vai correr. Tem condições? Tem. Bom, essa raça aqui é uma raça considerada originária daqui da nossa região, por conta dos jesuítas. Exatamente. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, alguma coisa. Mas nós temos ovelha crioula até em São Paulo já. É outro bicho selecionado a campo mesmo aqui, é isso? Seleção natural. Por isso que elas são mais resistentes a verminoses, resistentes a... alguns problemas podais. Que isso é uma característica, porque, claro, quando você cria ovinos, você está em busca ou de carne ou lã. Aqui que você tem? Você tem um rebanho de uma raça que tem como característica principal a resistência. Ela não é exatamente uma grande fornecedora de lã. Existem lãs melhores, certo? Mas a questão da lã da crioula, ela é muito usada em artesanato cochonilho, ou cochonilho, como queira. Tem um pelego sem o couro, então não precisa bater o animal para ter um pelego. É bem diferente a lã desse bicho, né, cara? Fica um pelego. Ela faz escorrida de um lado para o outro, não é isso? Exatamente, essa é uma das características, ela tem que escorrer, né? Tem essa característica de descer do branco ou preto, malhado, cinza, qualquer pelagem aceita. Entendi. E é tudo natural, né? Quer dizer, você tem cores diferenciadas de forma natural. Sim. Você tem aqui, ó, branco, marrom, cinza, você tem várias tonalidades. Várias tonalidades. Preto, você tem várias tonalidades. Tem várias tonalidades. Tem umas que nascem em amarela, é ocra que a gente chama, ela é amarelada, assim. Depois, que bicho diferente, meu. Parece uma alpaca isso aqui, mano.
fiquei doido quando eu vi. Falei, cara, parece um carneiro selvagem. E é, tem sangue de carneiros selvagens lá da Ásia. E a Latia foi a que fez a, vamos dizer, a liga, que o sangue dessa Latia aí, que é espanhola, que... Com merino e com corredalho. Com merino e com corredalho. E outras raças também que a gente não sabe, né? Isso aqui até, ela vai proteger no, aqui no nosso inverno rigoroso, quando ela para, ela da cria. É. O cordeiro, no inverno, na chuva, ele entra para baixo da lã daqui, fica da ovelha. Fica escondido aqui. E fica escondido. Então essa ovelha é uma ovelha... Cara, que diferente. De uma habilidade matada. Parece uma crina de cavalo mais macia. Você vê, escorridão é bem diferenciado, cara. Ela tem uma habilidade materna excepcional. Uma ovelha que é difícil não, ela não criar um cordeiro. Muitas pessoas falam que eles são chucros ou selvagens, como tu explicou, falou. Mas na verdade o comportamento delas é reativo, né? Elas estão sempre, como é um animal que foi forjado, ela tem que se virar sozinha sempre, né? Para sobreviver. Então ela tá sempre, ela é um animal reativo, mas depois que a gente começa a lidar com elas e elas pegar a confiança da gente, ela faz o que quiser com a ovelha. Característica da ovelha também que a gente busca é esse tupete aqui, ó. Os carneiros também podem ter 2 chifres, 4 chifres ou até 6 chifres. São precoces, né? Com 4 meses que já o menino já... Sim. Mas com 4 meses ainda é um cordeiro, cara? É, mas a cobra... Ele mama normal até os 6 meses, não? Mama, mas é o aqui não, porque eu tiro antes, né? Mas 4, 5 meses aí eles ainda estão. Quantos carneiros você tem para ovelhas? A relação é o quê? Ah, eu aqui uso um carneiro para cada 60, 70 ovelhas, depende. Quanto tempo vivo? Eu tenho uma ovelha aqui que é de 2011. E ela tem uma cordeira, a gente diz que a ovelha velha, ela não produz um cordeiro bom, né? Mas essa ovelha, bom, tem por isso que ela está na propriedade ainda, ela tem uma cordeira que é do tamanho dela. É um cordeiro também, é. Ele já tá castrado. Ah, eu tava procurando o negócio dele. Falei... Ele deve ter uns... Eu tava procurando o troço dele aqui, falei, onde tá? Ele deve ter uns 30 e poucos quilos. Nosso mercado aqui não quer um cordeiro muito grande, né? Faz diferença o cara que compra o teu produto, ele quer comprar um produto com as características que o crioulo tem, por exemplo? Ele não se importa com isso? Não, os que eu, pra quem eu vendo, não se importa. Não quer saber, tá. Se importam, querem uma carne de qualidade, um peso que esteja dentro dos parâmetros do frigorífico, e a raça geralmente não importa. Não importa. Por que você escolheu essa raça? Tem sufoco também aqui. Compara um pouco para eu entender a sua escolha. Ou é por amor à pátria mesmo? Ou porque você tá querendo... De repente também é. Falar, pô, tô querendo uma raça que é uma raça que tem seus atributos. Que nem o cimarrão, entendeu? Sim. Né? Que tem seus atributos de seleção e tal, não sei. Por que você escolheu essa raça? Eu escolhi essa raça porque essa raça é... Eu digo que eu dou mais atenção para ela, para esse rebanho. Elas ficam separadas, né? Em termos de medicação, é quase zero. Eu faço algumas dosificações estratégicas antes de encarneiramento. Às vezes aparece algum animal com sinais clínicos, né? Mas geralmente é muito pouco vermífico, problemas podais, nada. Uma outra coisa que pode ser porque que ela é mais resistente à verminose por causa do hábito alimentar, de pastoreio dela. Ela pastoreia no chão, no pasto, mas se tem alguma árvore, ela, como ela é acostumada a andar em mato, né? Ela está sempre mordiscando. Como as cabras fazem. Exatamente. Essa playlist aqui, ela tem esse oferecimento da Biofarm, que é um laboratório brasileiro, e que o interesse dele é sempre mostrar, como nós queremos mostrar, que se a gente se alimenta na cidade, e não importa a alimentação que você opte, se você é vegetariano, vegano ou onívoro, não importa, sai do homem do campo a sua comida. Isso a gente tem que entender, que quem põe a comida na mesa é o homem do campo. Você pode ter o dinheiro que for, se não tem o que comprar, você não tem comida na mesa. Então essa playlist tem a valorizar o nosso homem do campo, que está aqui vivendo da forma mais harmônica possível com a natureza com que ele convive e gosta de conviver. A Biofarm deu uns presentinhos para você, não sei se você vai usar muito, esse bicho é tão resistente aí, mas não, mandaram aqui, ó, assim. Antihelmíntico, que é justamente para os vermes internos, o BioKill. É, Biotox é para tirar os ectoparasitas externos, carnicida, carpatos e tudo mais. Isovit para dar aquele reforço, vitamina B12 para os bichos ficarem daquele jeitão. Tá. Beleza? Muito obrigado. Eu também tenho um regalo para
Ah, é? Também? Ah, isso eu gosto. Então esse aqui é um livro então, que saiu. Esse é o teu trabalho ou não? Não, esse é o trabalho do professor Gilson, da URGS. Uhum. Ele é o nosso presidente da nossa associação hoje, o Gilson, mais os colaboradores. Então aqui tem o histórico da raça e o histórico dos animais, de todos os anos que foram os animais aí Spunter, com peso, o tamanho deles, peso. Ah, que legal, várias, que legal. Tem fotos, bastante. Deve ter uma história também da raça, assim. Com certeza. Que legal, que bom. É isso aí, muito gentil, muito obrigado. Nós que agradecemos. Esse é seu, joga tudo aí dentro. E é isso, beleza? Deixar o seu like? Só buscando umas pérolas diferentes, eu vou vendo coisas diferentes, raças diferentes e vou trazendo para vocês. Deixa seu like, é um carinho que você faz. Vamos prestigiar, né, os produtores do nosso Brasil. Beleza? Tamo junto, até a próxima. Nossa! Eu fumo na orelha, mano! Como é que você protege os seus animais? Que tal um seguro pecuário? Contra envenenamento acidental, acidentes dentro da propriedade que matem ou machuquem o animal, incêndio, raio, insolação, reações alérgicas a medicamentos. Eu sou o Richard Rasmussen e a minha corretora é a Transcender.